Então, na sexta-feira, dia 23 de outubro, acontecerá o Seminário da Alimentação Saudável, na parte da tarde, o Seminário da Biodiversidade, onde estará aqui um dos palestrantes, será o Irajá, da Embrapa, lá de Pelotas, e o Seminário da Bovinocultura de Leite, relacionado com as políticas públicas, o Seminário da Bovinocultura de Leite, voltado às lideranças, secretários municipais, enfim, todos que atuam na coordenação dos projetos de desenvolvimento da bovinocultura de leite. E um dos palestrantes, ele... Se ele não sabe, vai receber o convite depois. Um dos painelistas é o nosso secretário Mineiro, que vai estar compondo o painel junto com a FETRAF, a FETAG, o Instituto Gaúcho do Leite. Vão estar discutindo e mostrando as políticas públicas para o futuro do desenvolvimento da nossa leiteira, da produção de leite na nossa região. Depois, no final da tarde, para nós encerrarmos bem à tarde, no dia 23, aí tem a degustação e o concurso de vinhos. Pode passar. Dia 24, Seminário da Cadeia Produtiva da Erva Mata, né, esse em parceria com o Ibramate. Os vereadores, nós estamos buscando outras parcerias, né, as câmaras de vereadores, vamos, por exemplo, vai organizar um seminário da Agrivermal, lá no Parque das Expressões. Né, e esse dia, já conversamos também com o coordenador da 28ª Coordenadoria das Tradições Gaúchas, vai ser o dia das pernas dos peões. Né, vamos lá, pinchado, e vamos para nós integrarmos a comunidade. Esse é um dos objetivos. Então, já vai ter o mate, já vai ter o gaúcho, e todos nós somos gaúchos. Quem não é gaúcho está ficando gaúcho, né? Quem veio do outro... Então, é uma integração mais ampla que nós pensamos. O pessoal que organiza os carros antigos também ia fazer um evento no parque num outro final de semana, resolveu trazer para esse fim de semana para estar participando e trazendo mais público para a nossa feira. Pode passar. E dia 25, no domingo, é um dia muito especial, é o dia de encerramento da feira, né? Da comunidade local ter mais oportunidade de visitar a feira também. E aí nós criamos o Dia das Rainhas, onde todos os eventos regionais vão ser convidados a partir de agora, já estão sendo convidados, para trazer a sua corte, né? E de preferência com seus familiares, para prestigiar o evento. Aí vocês imaginam que lá vai ter 20 cortes no mínimo. Que beleza que vai dar para a nossa feira. Nós não temos as rainhas da nossa feira ainda, a corte. Na próxima, se Deus quiser, vai ter. Então, eu acho que essa ideia quem teve foi muito brilhante, né? E daí, a Carla do jornal Folha do Noroeste contatou com um amigo dela, um ator, proprietário de uma agência lá de Passo Fundo, e que vai estar aí, em algum momento,
fazendo uma oficina, dando uma excursão para essas meninas e para outras também, no domingo. E para encerrar, na tardinha, né, por sugestão de muitos, é o único evento de festa, vamos dizer assim. A feira vai ser uma festa, mas evento festivo, diferente das outras feiras, é uma matiné da terceira idade, porque o salão das palestras vai estar desocupado e que esse público, já em alguns municípios sugeridos, perguntaram se ia ter uma matiné da terceira idade. E vamos fazer também, por que não? Né? E como nós já estamos, eu me considero, na meia idade, vamos lá arrastar o pé também, se não tiver tempo, porque se divertir faz parte da vida. Pode passar. Pessoal, parceiros, se eu não citar algum aqui, me perdoe, porque eu considero todas as entidades e todas as pessoas parceiras do CIVEL. SDR, a Prefeitura Municipal do Frederico, porque está nos cedendo o espaço, a Embrapa, a ANZOP, que representa todos os municípios, só citei diferentemente, citando a Prefeitura Municipal, porque está nos cedendo todo o espaço, em condições do prefeito falar depois. Apoio Master, APL, Ademal, Cicred, Creluz, Cicobi, Cresol e Bramado. Vão aparecer outros, né, que vão nos auxiliar financeiramente, porque precisamos, teremos despesas, precisamos fazer da forma mais econômica possível, mas precisamos desse tipo de apoio. Né? Pode passar. E as demais parcerias? Aqui eu não vou citar porque eu diria todos são parceiros. E quem não está aqui vai estar no folder, porque nós estamos construindo essa ideia. Né? Nós temos aqui hoje a presença da agência da AGDI, né? Agência Gaúcha de Desenvolvimento, Carolina, nos brinda com a presença de um trabalho junto com a Ademal, na região, nós estivemos conversando ontem. Então, vejam vocês que já passamos do limite, de todos os limites do nosso regional, estamos tratando, pensando em uma feira, já com um apoio estadual. E aqui, para finalizar, eu destacaria que uma das linhas, das frentes muito interessantes para o sucesso desse evento, para o sucesso do que está acontecendo aqui hoje, é a nossa imprensa local e regional. Deixo um agradecimento sincero a todos vocês, né? Transmitam aos seus colegas, isso nos orgulha muito quando a imprensa está do lado de um evento, está querendo que o evento aconteça e realmente acontece. Agradecer muito especialmente a todos vocês, né, que saiam daqui empolgados mais do que vieram, né, e que levem aos seus colegas, companheiros de entidade, enfim, esta grande ideia que não é só nossa, ela é uma ideia da região, da nossa região. O evento é da nossa região. E não posso deixar, pessoal, de fazer um agradecimento especial também aos meus colegas da EMATER. Porque eu disse antes a uma pessoa, e vou repetir aqui, na EMATER é mais ou menos assim. Quem ficar 5 anos trabalhando na empresa, esse concurso passou, foi aprovado, foi contratado, e durante os primeiros 5 anos não criou amor pela atividade, não vestiu a camiseta, essa pessoa pede para sair. Sabe, vai buscar uma outra profissão. Porque esses que estão aqui amam o que fazem e procuram fazer bem feito. Muito obrigado. Que nós, enquanto EMATER, fomos presenteados pelo jornal Folha do Noroeste com a logomarca da feira. A Carla teve um compromisso, teve que se ausentar antes, ela ia apresentar a logomarca, então nos próximos dias nós estaremos usando uma logomarca que foi presenteada, né, pelo jornal para nós, enquanto feira regional. Representando então todas as parcerias, patrocinadores, lideranças que colaborarão com a realização da Feira Regional da Agricultura Familiar, Agroindústria, Artesanato e Biodiversidade, convidamos para que passe à frente o secretário estadual de Desenvolvimento Rural e Cooperativismo, Tarcísio Mineto, o prefeito Frederico Westphalen, Roberto Felim Júnior, e o presidente da ANZOP, Antônio Damin. Convidamos para o seu pronunciamento, então, o prefeito anfitrião do evento, Roberto Felim Júnior. Bom dia a todos, prometo que venho objetivo.
prefeito Davi, presidente da Nação, em seu nome, a todas as autoridades aqui presentes, vereadores, prefeitos, secretários, ministros, se assim me permite, carinhosamente, a qual eu tive a oportunidade, por duas vezes, em Porto Alegre, de fazer uma visita, e sempre muito receptivo, e numa oportunidade no Palácio do Governador, onde nós tivemos uma conversa informal, mas sobre as necessidades da nossa região. E é com alegria que a gente tem a possibilidade de ter, em uma das secretarias, um representante da nossa região, que conhece a nossa realidade, né, Mário? Como muito bem citado, em nome, Mário, seu nome a todos os colaboradores da matéria. Quero dizer que Frederico Westphalen se sente parte desse processo, mas não é somente Frederico Westphalen, nós temos que dar uma ênfase de um trabalho regional que vem sendo realizado por todos os prefeitos que aqui estão presentes. Quando a gente fala em conhecer a realidade, uma realidade é esta, que é agro, que nas últimas três semanas nós temos passado os municípios por grandes dificuldades, pelas intempéries do tempo, mas que com muito suor, com muita dedicação, que é uma característica dos prefeitos dessa região, que já estão acostumados a esse trabalho, a desprender desses valores para poder realizar um trabalho bom para a comunidade. Eu também quero aqui citar que nesse processo de participação da administração municipal em cedência do espaço, isso demonstra, Alisson, se me permite, presidente da Estofred, quando na decisão dos investimentos com parte da receita da feira, uma feira que tinha como tema agricultura familiar, um Frederico e Luz que tinha como tema tempos de semear, e a decisão de investimento no Parque de Exposição foi num pavilhão especificamente para a agricultura familiar, abordando e dando um espaço que é merecido de fato aos nossos agricultores. Muitas daquelas fotos eram de feiras realizadas em parceria com a STR, no centro da nossa cidade. A gente voltou com a Feira do Peixe, Renato, quando muita gente deve dizer para ti, para o professor Lauro, das dificuldades que vão enfrentar com o setor da piscicultura, e vocês estão trabalhando para mostrar de fato que há um potencial, porque a gente sabe o que representa por lâmina de água, o cultivo e a lucratividade da piscicultura. E nós voltamos com a Feira do Peixe depois de anos que estavam parados, vendendo mais de 10 toneladas em um final de semana. E o Vande, onde é que está o Vande aqui, o prefeito de Itaquara Sul, acredito que seja um dos maiores exemplos disso, Vande. Então, dessa forma, a gente abre as portas de Frederico para toda a região, assim como quero colocar essa estrutura à disposição de todos os prefeitos. Essa feira, ela é um sucesso pelo que ela vai apresentar à comunidade. Para ter a cereja do bolo, nós precisamos da participação da comunidade que movimenta essa economia. E para isso, o papel de cada um dos senhores, nos seus municípios, agentes, não de viagem, mas agentes que podem trabalhar para trazer as pessoas para essa feira, para participar, para ver os potenciais que a gente tem para oferecer para o nosso estado e para o nosso país. Então, o parque ele está à disposição de todos vocês, todos os prefeitos, que em outras oportunidades também quiserem utilizar. A gente vem trabalhando seguidamente para dar vida àquele espaço. Então, muito obrigado a todos que aqui estão e sempre, sempre que necessitarem, nós estamos à disposição. Mineiro, já de antemão, agradecer em público, porque é importante os reconhecimentos também. Muitas vezes, quando a gente vê um secretário ou prefeito, e é normal isso, a gente normalmente faz um pedido. E aqui eu quero agradecer já a disponibilidade que colocaste uma parte do maquinário que vai vir para a Granja São Paulo, que é um investimento de aproximadamente 30 milhões, que contempla o investimento que Seberi tem com o frigorífico. Muito obrigado a todos. Agradecemos ao prefeito Roberto Fini Júnior e convidamos para o seu pronunciamento o presidente da ANZOP, Antônio Dain. Queremos inicialmente saudar o prefeito Fabiano, o Roberto, Siguri, que tem toda uma vontade de fazer isso, é importante para a política. Nós que vivemos um momento complicado na política, mas não só complicado na política, mas um momento em que nós precisamos nos superar. Ao saudar o prefeito, eu quero saudar todas as autoridades aqui de Frederico, todo o povo aqui de Frederico Westphalen, que está presente neste evento. Quero saudar aqui o secretário Tarcísio Mileto, né? Parabenizá-lo por estar aqui nesse momento, um dia chuvoso, né? Então, seja bem-vindo na nossa região, que é importante, muito importante a sua presença aqui. Quero saudar o ex-prefeito Mário, subgerente hoje, gerente da Imater. E em nome do Mário, quero saudar todos os servidores da Imater, homens e mulheres, que fazem parte desse importante instrumento de trabalho que nós temos na mão hoje.
quero fazer uma saudação a todas as autoridades, a todos os cooperadores, a todos os homens e a todas as mulheres, principalmente as mulheres que dão esse colorido e esse perfume em todos os eventos e nas reuniões em que nós fizemos. Quero fazer também aqui, em nome da ANZOP, trazer aqui o prefeito Roberto, trazer aqui o Mário, o nosso reconhecimento e parabenizar pelo evento a ser realizado em outubro aqui em Frederico Westphalen. Realmente, se nós fizermos hoje um diagnóstico da nossa região, nós temos a região da ANZOP, e isso vai ultrapassar, inclusive, vamos ter parceria além da região da ANZOP. Nós fizemos um levantamento nos municípios da nossa região, nós vamos concluir que, para que haja realmente um desenvolvimento a contento, nós precisamos fazer, reverter esse quadro que nós temos aqui hoje. Nós temos muitos municípios que contam hoje com 30% no meio rural e 70% no meio urbano. Isso não é bom para nenhum município. Nós temos que fazer o processo reverter. E aqui, os parabéns de todos os prefeitos da ANZOP, dos 42 prefeitos da ANZOP, pela qualidade deste evento, a valorização dos produtos da agricultura familiar. Nós temos um grande problema, pessoal, e aqui eu quero falar de forma simples. Nós não soubemos vender o nosso produto. Nós temos uma região maravilhosa, nós temos uma terra fértil, nós temos um povo trabalhador, só que nós precisamos nos organizar. Nós temos uma reunião, hoje a ANZOP tem uma reunião em Nova Boa Vista, onde tem um tema nessa reunião, que trata, inclusive, das agroindústrias da nossa região. Da forma mais fácil, como é que nós temos que trabalhar para liberar, para fiscalizar de forma mais rápida, de forma mais ágil, para que tenhamos um desenvolvimento mais rápido na nossa região. Então, prefeito Roberto, Mário, Mineto, nós temos que hoje dizer parabéns à Emater, parabéns a todos os parceiros, ao povo de Frederico Westphalen, por sediar esta feira importantíssima que vai acontecer aqui. Então fica aqui o nosso reconhecimento, fica aqui o nosso abraço e a nossa presença, sem dúvida nenhuma, nesse evento. Muito obrigado a todos vocês. Agradecemos as palavras do nosso presidente da ANZOP e agora então teremos o pronunciamento do nosso secretário de Estado da SDR, Tarcísio Mineto. Em primeiro lugar, eu quero saudar a todos e a todas. E aqui quero saudar, primeiramente, nosso gerente regional adjunto, Mário. Eu sei que ele está lá em Nova Paulista, vai estar lá também daqui a pouco, prefeito Antônio. Quero saudar também aqui o prefeito Roberto, que é anfitrião aqui nesse evento de hoje. Eu sei que acolhe bem todos os prefeitos e as lideranças da região. Quero saudar o Antônio aqui da ANZOP, em nome do prefeito Antônio. Saudar todos os prefeitos que estão participando e fazem parte dessa feira que está sendo lançada, que vão fazer parte, que sintam-se cumprimentados, então, aqui no prefeito Antônio, todos os prefeitos, vereadores. E também quero saudar aqui todo o quadro da Emater, que está aí, que vai contribuir, e nessa caminhada integrada aí com as prefeituras, nesse lançamento dessa importante feira. Quero saudar também todas as lideranças aqui já citadas, que fazem parte e fazem presença hoje aqui nesse café da manhã. Sinto-se saudado em nome da Secretaria, em nome do Governo do Estado. Quero dizer para vocês, e Mário, e prefeito aqui da ANZOP, e Roberto, que a nossa visão enquanto Secretaria, enquanto Governo do Estado, e a Emater é a nossa vinculada, é a nossa parceira, e tem essa integração com os municípios, tem o papel de transformar e expandir. E essa feira que está sendo lançada agora, prefeito Antônio, temos a certeza que vai transformar oportunidades e vai expandir, inclusive, o resultado. Para quê? Aquilo que o senhor falava. Principalmente para os agricultores familiares. E temos a certeza que essa integração de propósito, Emater, prefeituras, governo do Estado
e os agricultores familiares e todas as lideranças já citadas antes, que eu citei, vai dar um sucesso bom para a região. E isso vai ser uma oportunidade de mostrar e motivar, Mário, a diversidade de oportunidades da visão empreendedora dentro da questão da agroindústria familiar, do artesanato, da biodiversidade. Isso já foi demonstrado pelo Mário, nós temos a certeza. E esse é o caminho dos momentos, prefeito Antônio e Roberto, da dificuldade econômica e financeira que passa o Estado, que passa o país e momentaneamente a sociedade como um todo, do ponto de vista da economia como um todo. Nós temos a certeza que empreendimentos e motivação feia dessa natureza é uma motivação para nós sairmos dessa dificuldade econômica e financeira logo ali na frente. E isso demonstrado, a integração de propósito, volto a dizer, a Emater, a nossa secretaria, o governo do estado, as prefeituras e a comunidade como um todo, temos a certeza que isso vai dar um fôlego enorme e uma capacidade, nós temos um sucesso grande nessa feira. Volto a dizer que a diversidade de oportunidades da região, isso, tendo sucesso, vai oportunizar o quê? E vai fortalecer o desenvolvimento local. Quando a gente fala em desenvolvimento local, a gente fala do desenvolvimento dos municípios. Quando a gente fala do desenvolvimento local, a gente não pode esquecer do desenvolvimento regional, que também é importante, e vocês estão aqui na ANSOP com 42 municípios. Então essa é a oportunidade que aqui vai estar sendo demonstrada lá em outubro, nessas condições. Eu tenho certeza que isso vai contribuir muito. Sabemos da dificuldade, mas nas horas de dificuldade nós temos que enfrentar e unir esforços para nós ter o êxito e o sucesso dessa campanha. Então, em nome do Governo do Estado, em nome da Secretaria, estamos à disposição nessa parceria, Mário e Prefeito, e a comunidade como um todo. E agradecemos aí o convite, Mário, pela participação. Vamos estar presentes, sim, lá na frente em outubro, e a Secretaria está de portas abertas para receber vocês. Não temos dinheiro, mas a capacidade de receber bem, a gente tem, e também a responsabilidade das atribuições do foco e da atuação nossa, que é da agricultura familiar, da sua diversidade, do seu público, e também no outro campo, que é do cooperativismo, nossos 13 ramos do cooperativismo, na nossa responsabilidade, enquanto estiver lá na Secretaria. Um abraço a todos, sucesso na feira. Agradecemos a fala do nosso secretário, e como ele está aqui, nós não poderíamos deixar de passar esse momento. Nós temos muitas agroindústrias na região sendo fomentadas, sendo incentivadas pelo trabalho da Emater, nos 42 municípios, e hoje aqui então, nós gostaríamos de forma simbólica, né, entregarmos o certificado do selo Sabor Gaúcho para uma agroindústria aqui de Frederico Westphalen, uma agroindústria jovem, né, pessoas jovens que estão investindo na atividade rural, né, na processamento. Então a gente vai entregar hoje o certificado Sabor Gaúcho, Agroindústria Delícias do Campo, que é uma agroindústria de panificados, que tem como responsável legal Anderson Piovesan. A Delícias do Campo é um empreendimento recente e inovador no município, pelo diferencial de oferecer à população um espaço de degustação permanente, né, lá no local, podendo inclusive fazer eventos lá, né, Laiane? Então a gente gostaria de convidar a Laiane, representando a agroindústria, para que passe aqui na frente, para que o nosso secretário, juntamente com o Mário, com os prefeitos aqui, possam fazer a entrega do certificado. Agora então vamos convidar o nosso gerente adjunto para que entregue um mimo ao nosso secretário de Estado, juntamente o convite que já, né, confirmou a presença então para participar conosco na feira em outubro.